é que tá tudo isso? Vocês cuidam dessa parte, como é que tá tudo isso? Diretoria do Corinthians é a melhor relação possível. Somos muito bem tratados lá, não vai ser diferente aqui. E a arbitragem está muito tranquila, entregue na mão de pessoas que estão fazendo um bom trabalho na CBF. Vamos pro jogo. Os jogadores estão chegando aí, as estrelas são eles, acompanha eles aí. Bora, galera, para cima. Tudo bem, boa tarde. Tudo bem? Tranquilo. Pode falar aqui um pouquinho, pô. Queria que você comentasse, por favor, a sua expectativa aí para esse jogo de ida final da Copa do Brasil, um jogo importante. Vai ser um jogo duro. Minha expectativa é que a gente saia com resultado positivo, mas vamos encontrar dureza lá, né? Se Deus quiser, o Flamengo vai se sagrar campeão da Copa do Brasil. Tenho muita fé nisso. Thank you.
Vai, Gilmar. Chega aqui, para ir marcar o barracão,